Amado irmão, amada irmã, salvo de paz, chamados aqui à escuta da palavra de salvação, luz para nossos pés e lâmpada luzente para nosso caminho. Naquele tempo, a multidão perguntou a Jesus: Que sinal realizas para que possamos ver e crer em ti? Que obra fazes? Nossos pais comeram maná no deserto, como está na Escritura: Pão do céu deu-lhes a comer. Jesus respondeu: em verdade vos digo, não foi Moisés quem vos deu o pão que veio do céu. É meu Pai que vos dá o verdadeiro pão do céu. Pois o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. Então pediram: Senhor, dá-nos sempre desse pão. Jesus disse-lhes: Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Depois de ouvir isso, meu irmão, minha irmã, os corações se moveram num desejo. Então pediram: Senhor, dá-nos sempre desse pão. Jesus lhes disse: Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Valha-nos como advertência o comentário sobre o Salmo 118 de Santo Ambrósio, quando lembra o trecho que diz: Sou jovem e desprezado, mas não esqueço os vossos mandamentos, citando o Salmo 118. Com magnificência participo dos bens celestiais. Sou recebido com honras à mesa celeste, que dispensa a água das chuvas, os produtos da terra e os frutos das árvores. Para abrandar minha sede, não preciso procurar rios ou fontes. Cristo é o meu alimento, Cristo é a minha bebida. A carne de um Deus me sustenta e o sangue de um Deus me desaltera. Para saciar-me, não espero as colheitas anuais. Cada dia Cristo se dá a mim como alimento. O pão do céu era para mim objeto de admiração. Está escrito: deste-lhes a comer o pão do céu. Não era, porém, o verdadeiro pão, mas simples figura do pão que lhe seria dado no futuro. O Pai reservava para mim o pão do céu, o verdadeiro pão. Para mim desceu do céu o pão de Deus que dá vida ao mundo. Este é o pão da vida. Quem come a vida não pode morrer. Como pode morrer quem se alimenta da vida? Indagais quem seja ele, escutai-o: Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Vós o vistes e nele não acreditastes, por isso estáis mortos. Crede agora a fim de que possais viver. Do corpo de Deus brotou para mim uma fonte eterna. Cristo bebe as minhas amarguras para dar-me a doçura de sua graça. Este é o sentir que somos chamados a cultivar em nós. Conceda-nos, Deus, esta grande graça. Senhora da piedade, lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente Amado irmão, amada irmã, com a alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade,
Que da sua casa de clemência e bondade nos acompanhe e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém.